Você sabia que só 5% das pessoas conseguem escrever Roblox de trás para frente e deixar laquizão em 3 segundos? Quero ver se você é capaz, hein? 1, 2, 3. Entre nesse jogo. Escapar da cabeça de corrida. Isso mesmo, galera. Ao entrar no jogo, parece que tem um item aqui que não foi notificado pra ninguém, praticamente. Né? Aqui, ó. Frio GC. Você vem aqui em Gems e entra aqui, galera. Você vai acabar participando, né? Do item que está grátis, galera. Como fala? Participação especial aqui, né, galera? De anime, parece. A primeira coisa que nós temos que fazer é escapar aqui do labirinto das cabeças aqui, galera. E chegar até... Acho que até ali, galera, ó. Até aquela parte. Tô vendo aqui mais ou menos como que é, mas vou cair aqui, ó. Os bichos vão vir atrás de mim, ó. Já pegou eu. Nossa, tinha um aqui do lado, velho. Mas beleza, vamos lá. O objetivo é nós escaparmos, galera. Mas parece que eles estavam... Estão aqui... Marcando, né, galera? Eita, vai vindo em mim, vai vindo em mim. Não tem. Tá, marcamos checkpoint aqui. Beleza. Parece que tem que vir ali. Vamos esperar. Vem, vem, vai vindo em mim, galera. Vai vindo em mim. E pro canto. E mais pro canto. Tchau, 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 tchau. Bora, galera. É só nós chegarmos no final. Então tem uns checkpoint aqui, pelo que parece. Então é maravilha, melhor ainda. Não é ali. Eita, vai pegar eu. Eita. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Ai! Nossa, quase pegou. Bora, galera. Beleza. Passamos mais um aqui. Vai vir tudo pra cima de mim, galera, aqui. Meu Deus. Chegamos, galera. Será que é isso mesmo? Chegamos ali. Chegou o emblema. Vamos conferir para ver se veio o item mesmo, galera, agora. Beleza? Vamos lá conferir. Isso mesmo, galera. É uma blusa de anime, mano. Olha que top, cara. Legal, hein, mano. Gostei demais. Espero que tenham gostado aí. Muito fácil de pegar o item. E é isso aí, galera. Curte e me segue se gostou. Girl, he only fought you over 'cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that